O Abrigo Espírita Oscar José Pitam foi fundado no dia 28 de agosto de 1949, na cidade de Santa Maria, no bairro Chácara das Flores. O Abrigo é uma instituição de longa permanência de idosos, uma ILPI, e possui o certificado de entidade beneficente de assistência social, o SEBAS. Somos reconhecidos de utilidade pública estadual e municipal. Temos por finalidade o amparo à pessoa idosa em situação de vulnerabilidade social de ambos os sexos do município de Santa Maria e região. Os nossos moradores recebem atendimento integral, incluindo moradia, alimentação, vestuário, assistência médica, odontológica, fisioterápica, atividades lúdicas e promoção social. A instituição visa atender os moradores, proporcionando-lhes assim bem-estar e qualidade de vida, fornecendo um atendimento que venha garantir suas necessidades primordiais. Trabalhamos para que os idosos, embora institucionalizados, possam manter integridade física, psíquica, relações sociais e afetivas e serem considerados como cidadãos de direito. Muito bom dia, meus queridos irmãos. É sempre uma satisfação muito grande poder estarmos aqui reunidos virtualmente para mais uma doutrinária do nosso Abrigo Espírita Oscar José Pitam. E como sempre fazemos ao iniciar os nossos trabalhos, vamos ler uma página evangélica para já irmos nos harmonizando e focando os nossos pensamentos para nos prepararmos para o trabalho a seguir. E hoje nós vamos ler uma mensagem de Emmanuel, que está lá no livro Pão Nosso, de Chico Xavier, intitulado O Cristo Operante. Ele inicia com uma citação de Paulo que diz: porque aquele que operou eficazmente em Pedro para o apostolado da circuncisão, esse operou também em mim com eficácia para com os gentios. E Emmanuel diz o seguinte: a vaidade humana sempre guardou a pretensão de manter o Cristo nos círculos do sectarismo religioso, mas Jesus prossegue operando em toda parte onde medre o princípio do bem. Dentro de todas as linhas de evolução terrestre, entre santuários e academias, movimentam-se os adventícios inquietos e falsos crentes e os fanáticos infelizes que acendem a fogueira da opinião e sustentam-na. Entre eles, todavia, surgem os homens da fé viva, que se convertem nos sagrados veículos do Cristo operante. Simão Pedro centralizou todos os trabalhos do Evangelho nascente, reajustando aspirações do povo escolhido. Paulo de Tarso foi poderoso ímã para a renovação da gentilidade. Por intermédio de ambos, expressava-se o mestre com um só objetivo: o aperfeiçoamento do homem para o reino divino. É tempo de reconhecer-se à luz dessas eternas verdades. Jesus permanece trabalhando e sua bondade infinita se revela em todos os setores em que o amor esteja erguido à conta de supremo ideal. Ninguém se prenda ao domínio das queixas injustas. Encarando os discípulos sinceros e devotados por detentores de privilégios divinos. Cada aprendiz se esforce por criar no coração a atmosfera propícia às manifestações do Senhor e de seus emissários. Trabalha,
estuda, serve e ajuda sempre, em busca das esferas superiores, e sentirás o Cristo operante ao teu lado, nas relações de cada dia. E agora, meus irmãos, para prepararmos o nosso coração, para recebermos as sementes que com certeza aqui serão lançadas, vamos nos dirigir a Deus, rogando a Ele para que as claridades divinas possam inundar as nossas mentes, para que possamos absorver os ensinamentos das lições evangélicas da exposição de hoje. Rogando a assistência do Dr. Oscar Pitan e de toda a sua equipe, para que possam inspirar os nossos irmãos Tarcísio, Vitalino e Marcos, encarregados do trabalho de hoje, que possamos ter o melhor proveito das lições que nos serão ministradas. Que assim seja. Então, meus irmãos, hoje os nossos companheiros irão nos trazer o tema Teu corpo é instrumento divino, sob a ótica do Evangelho de Jesus. E com vocês, então, os nossos companheiros, muito bom dia a todos e que possamos ter um bom trabalho. Que Jesus os abençoe. Isolete, Vitalino, Marco, amigos, irmãos que nos assistem neste momento, nosso fraterno bom dia. É com gratidão por mais essa oportunidade de aqui estarmos, então, que iniciamos o nosso momento de reflexão a respeito, como bem disse a Isolete, do tema Teu corpo é instrumento divino. Basicamente, nós dividimos o nosso encontro de hoje em três partes. A primeira parte, nós iremos refletir um pouco a respeito do corpo físico. Um segundo momento, uma segunda parte, nós iremos refletir a respeito do espírito. E num terceiro momento, nós traremos, abriremos para o pessoal que estiver nos assistindo, para reflexões e perguntas possíveis a respeito deste tema. Então, nós fomos de imediato lá no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 7, ou melhor, no capítulo 12, onde é o capítulo Sede Perfeitos. No item 11, lá, há uma comunicação do Espírito Protetor em Paris, no ano de 1863, o Espírito Georges. E Georges vem trazer as suas reflexões a respeito do cuidar do corpo e do espírito, onde ele inicia essas reflexões justamente a respeito dessa dualidade entre a saúde e a enfermidade, e da importância dos cuidados que devemos ter com o nosso corpo físico. Diz ele que dois sistemas aí se defrontam, a dos ascetas, que tem por base o aniquilamento do corpo, e a dos materialistas, que se baseia justamente no rebaixamento da alma. Portanto, de um lado, os ascetas, de outro, os materialistas. E diz ele que aí há duas violências quase tão insensatas, uma contra a outra. E que, ao lado destes dois grandes grupos, partidos, há uma numerosa tribo, há uma imensidão de pessoas que são aqueles os indiferentes, que sem convicção e sem paixão são mornos no amar e econômicos no gozar.
E aí ele nos interroga onde então estaria a sabedoria, esta ciência de viver, e chama-nos a atenção que somente este problema poderia ser resolvido através dos conhecimentos da doutrina espírita, ou seja, através dos conhecimentos do espiritismo, que nos mostram essas relações entre o corpo e a alma de forma mais profunda, fazendo um alerta a todos nós, dizendo: amai, pois, a vossa alma, porém, cuidai igualmente do vosso corpo, instrumento daquela, ou seja, da alma, trazendo-nos a importância das reformas que devemos fazer, pelos quais devemos passar o nosso espírito imortal. Não, portanto, mortificando o corpo físico, mas sim, nas palavras do Espírito de Jorge, dobrando o espírito, submetendo-o, humilhando, mortificando o espírito, e conclui dizendo que esse é o meio de tornar, de o tornar dócil à vontade de Deus. E o único meio de nós alcançarmos a nossa perfeição. Daí nós vamos lá no Livro dos Espíritos, na questão 132, onde Kardec interroga as entidades encarregadas da codificação kardeciana a respeito do objetivo da encarnação. Qual é o real objetivo de aqui estarmos? E os espíritos benfeitores trazem essa noção mais profunda de que somos espíritos e de que estamos temporariamente ocupando um corpo físico através desta ligação, através do corpo espiritual, através do perispírito, justamente para cumprir com esse objetivo de chegar à perfeição através das inúmeras experiências reencarnatórias. Então, nós fomos criados simples e ignorantes e estamos aqui com esse objetivo de aprimoramento, intelecto e moral. E conforme nós fizermos o uso dessa liberdade de pensar e de agir, nós vamos avançar mais ou menos rapidamente, uns em relação aos outros. Portanto, a partir desta visão mais profunda, nós vamos entender que o corpo físico é o veículo necessário para o nosso aprimoramento, para cumprirmos esse objetivo que está lá na questão 132 do Livro dos Espíritos. O corpo, portanto, é um templo sagrado e tem toda uma relação de importância que devemos ter com o nosso corpo físico, quer seja com repouso adequado, com alimentação equilibrada, com a qualidade dos nossos pensamentos e tantos outros que nós vamos refletir durante a manhã de hoje. Não é mesmo, Vitalina? É por aí as nossas reflexões? Bom dia, meus amigos. Que alegria, então, estarmos aqui nessa roda de conversa com dois amigos do coração e a todos também que nos assistem. Muito obrigado pela atenção hoje. Trazendo, então, continuando as reflexões do amigo Tarcísio, como o assunto, né, está relacionado com o cuidar do corpo e do espírito. Então, nesse primeiro bloco, falando do cuidado do corpo, a gente traz aqui o objetivo, assim, da minha participação é buscar referências do Livro dos Espíritos, de modo a gente ter aquelas referências seguras que vêm da codificação, né, e trazidas pelos Espíritos a Allan Kardec. E começando talvez com o mais simples, né? Com essa discussão que o Tarcísio trouxe sobre os ascetas, que muitas vezes a gente acha que cuidar do nosso lado espiritual seria negar o cuidado ao corpo e seria se dedicar completamente à espiritualidade e ficar orando e jejuando e o que for. Então, na questão 718 do Livro dos Espíritos, Allan Kardec pergunta: se a lei da conservação obriga o homem a prover as necessidades do corpo? E os espíritos respondem que sim, porque sem força e saúde impossível é o trabalho.
Então, já dando uma ideia para nós ali de um norte das nossas reflexões, que é essa questão do trabalho, do cumprir com os nossos objetivos, conforme o Tarcísio trouxe da questão 132, objetivos da encarnação, de cumprir com a nossa tarefa, de agirmos com caridade com os outros, porque senão a gente, numa pretensão de nos desenvolver espiritualmente, a gente acaba esquecendo todo o resto e acaba até esquecendo a cuidar do próprio corpo e, talvez, abreviando a nossa encarnação ou prejudicando a nós mesmos, diminuindo as nossas possibilidades de trabalho. Então, já descartando essa atitude mais extremista, né, mais ligada aos ascetas que a gente conhece, né, que ficavam dias jejuando, os faquires que, né, que se produziam alguns ferimentos no corpo, mas mostrando resistência espiritual. E agora indo mais por outro lado, será que a gente pode buscar o nosso bem-estar? Será que é adequado a gente, de vez em quando, fazer uma viagem para relaxar a cabeça? Será que é adequado a gente buscar várias situações que nos trazem bem-estar? E qual é a medida dessa busca? Ah, a família quer fazer um cruzeiro. Ah, mas no cruzeiro eu vou ficar uma semana sentado lá, olhando para o mar e indo nas festas, e na piscina, e nos jogos, é isso? Vale a pena? Como é que é isso? Então, qual é o ponto ali? Qual o limiar desse bem-estar que a gente busca? A gente tem que ficar só trabalhando? Como é que é isso? Então, aí é a questão seguinte, 719. Allan Kardec pergunta: merece censura o homem por procurar o bem-estar? E os espíritos respondem que é natural o desejo do bem-estar. Deus só proíbe o abuso, por ser contrário à conservação. Ele não condena a procura do bem-estar, desde que não seja conseguida à custa de outrem, e não venha diminuir-vos nem as forças físicas, nem as forças morais. Então, veja aqui três critérios para a gente saber se está abusando: conseguir o bem-estar à custa dos outros, isto é, a gente está bem, mas para isso a gente tem que fazer alguém ficar mal, aí está equivocado. O bem-estar excessivo, ele é excessivo quando ele está nos diminuindo as forças físicas. Então, eu penso, ah, eu tenho que fazer atividade física porque esse é o meu bem-estar. Mas eu faço tanta, tanta atividade física que eu não tenho força para fazer mais nada, né? Então, estou diminuindo as forças físicas. E isso é rotineiramente, né? Então, eu vivo para essa atividade, essa busca do bem-estar. E aí, isso acaba virando o meu objetivo de vida, de certa forma. E a outra, a terceira, não diminuir as forças morais. Ah, estou muito cansado, vou relaxar. Aí descansa, vou dar uma viajada. E aí viaja, e aí descansa, e aí fica cada vez mais descansado, mais desanimado. E aí esse desânimo traz uma diminuição das forças morais. Aí vem uma dificuldade, e aí a gente não tem nem força para enfrentar a dificuldade, porque a gente está acostumado a só ficar descansando. Então é um excesso de descanso. Então, a gente não responde qual é o limite, mas o Livro dos Espíritos dá ali algumas palavras-chave para se ter um critério, para cada um fazer a sua reflexão. E nas questões seguintes, se fala sobre as chamadas provações voluntárias, que é um pouco essa coisa dos ascetas, ou essa coisa que a gente via antigamente do cilício da pessoa que botava aquela cinta que espetava ou se chicoteava, né? Tá provocando dor a si mesmo, achando que isso está trazendo uma evolução espiritual. E aos espíritos, em uma resposta, dizem, da questão 720, fazei o bem aos vossos semelhantes e mais mérito tereis. É muito mais mérito a gente fazer o bem aos outros do que fazer mal a nós. E Allan Kardec continua, né, a pergunta anterior, perguntando: haverá privações voluntárias que sejam meritórias? Então a gente pode falar tanto da infligir dor quanto nos privarmos. Ah, vou ficar um dia sem comer. Em vários dias, aí eu vou viajar para a Índia, voltei da Índia, eu fazia jejum, ficava um dia sem comer. Há mérito nisso? Aí os espíritos respondem: há
a privação dos gozos inúteis, porque desprende da matéria o homem, ele eleva a alma. Então, se a gente está privando de gozos que são inúteis, aí há mérito. Meritório é resistir à tentação que arrasta ao excesso ou ao gozo das coisas inúteis. E mais adiante na resposta, os Espíritos dizem, se a privação não passar de simulacro, será uma irrisão. Isto é, depende muito também da nossa intenção, se a gente está fazendo aquilo mais para se mostrar um santinho, para simular alguma coisa diferente, ou se a gente está realmente buscando esse melhoramento, essa resistência às tentações. Ah, aí alguém diz, ah, então nesse sentido, ficar um dia sem comer, jejum de um dia, não faz sentido nenhum, porque a comida não é inútil, não é um gozo inútil. De certa forma, faz sentido esse raciocínio. Mas se a pessoa decide ficar 24 horas de jejum com o objetivo de rever a sua relação com a alimentação, porque ele percebeu que está fazendo muitos excessos, estava comendo simplesmente pelo gozo, e acha que aquilo pode ser proveitoso para si mesmo, aí pode ser válido. Mas não é que o pessoal avisa, bota no Facebook, vou ficar 24 dias em jejum, avisa todo mundo porque eu quero me elevar espiritualmente. Aí parece que está mais se mostrando, parece mais um simulacro do que algo interior. Então não tem regra. A regra, que não tem, é cada um reflete a respeito dessas questões. Qual é o real objetivo? Está buscando diminuir aquilo que é desnecessário? Ou está buscando uma atitude mais egoísta, mais da vaidade? O Livro dos Espíritos também traz uma questão a respeito de trabalho e repouso, que também tem a ver com esse cuidado do corpo físico, porque muitas vezes a gente trabalha tanto, como fala na primeira questão que eu apresentei, né, um objetivo de trabalho, mas não consegue repousar. E aí, Allan Kardec pergunta, qual o limite do trabalho? E os Espíritos respondem, o das forças. Em suma, a esse respeito, Deus deixa inteiramente livre o homem. Por um lado, quando dizem o das forças, a gente pode pensar, tem que trabalhar até acabar nossas forças. Mas o das forças é o limite. E aí depois diz para deixar claro, Deus deixa inteiramente livre o homem a respeito disso. Então a gente que vai ter que saber medir, só não pode passar do limite de perder as forças. Porque depois não consegue trabalhar, porque exagerou, não consegue cumprir com o nosso objetivo. Então, eu acredito que o importante seria refletirmos a respeito de alguns pontos específicos, mais especificamente com a questão que o Tarcísio trouxe no começo, a questão 132, qual o objetivo da encarnação dos Espíritos? E se estamos cumprindo com esse objetivo? Pois os Espíritos dizem, um objetivo é pôr o Espírito em condições de suportar a parte que ele toca na obra da criação. Então, a gente tem uma parte na criação, a gente tem um trabalho a cumprir, uma missão a cumprir, e o outro objetivo, chegar à perfeição. E então, concorrendo para a obra geral, cada um de nós se adianta, busca a nossa perfeição. Vou deixar para o Marco agora fazer uma continuação das explicações. Bom dia a todos. Agradecer ao Vitali do Tarcísio pelo convite de poder participar dessa conversa, né, digamos assim, que nos traz ao pensamento a realmente assim, qual é um primeiro momento, qual é o compromisso que a gente tem com o nosso corpo. Né? E quando a gente fala de corpo, a gente acaba levando a se refere a um ser material, que não passa de uma matéria, né? Ele, porque sem a alma ele não existiria. Mas o compromisso com ele é muito grande. E porque ele nos leva por meios físicos aonde a nossa alma deseja ir.
e temos que nos dar conta, né, de que ele é o único, ele é único. E ao mesmo tempo, como podemos ler no livro dos Médiuns, o corpo não passa de um acessório seu, de um invólucro, uma veste, que ele, o espírito, né, deixa quando usada. Mas daí a gente se questiona, né, como devemos considerar este corpo físico? Aí vamos buscar lá na FEB, no currículo para escolas de evangelização espírita infanto-juvenil, que nos oferece um conceito bem simples, o capítulo 4. Nosso corpo é o presente que Deus nos deu para aprendermos enquanto estamos na Terra. Ele é o nosso instrumento de trabalho na Terra. Por isso, devemos cuidar da nossa saúde e segurança. Olha o compromisso que a gente tem com o nosso corpo, né? A responsabilidade. E, ao mesmo tempo, a gente pergunta assim, mas será tão simples assim, né? A gente usar e descartar depois o corpo, né? Por que que ele é tão importante, a gente faz isso? Mas daí vamos seguir uma linha de raciocínio. Se ele é nos dado, é único e personalizado, porque, lógico, para cada espírito tem que ter um corpo adequado a ele, né? Concordam comigo? Então temos de cuidá-lo. Ele é material, mas é o que dá ao espírito condições de interagir com o meio físico. É uma necessidade, a gente sabe que dessa necessidade que temos de avançarmos na vida espiritual passando pela vida física, né? Onde atingiremos algumas etapas que não conseguiríamos somente como espírito. Então vale aquela máxima de prevenir do que remediar. E como é que a gente pode prevenir, né? O corpo segue orientações de um espírito experiente e com as agruras de encarnações passadas, sujeito ao adoecimento. O nosso corpo adoece, e muito em consequência de vidas passadas e também desse nosso livre-arbítrio nessa vida terrena aqui. Então, quando o nosso corpo adoece, pensemos, meus irmãos, que melhor remédio senão essa energia que carregamos? Somos a farmácia ambulante de nosso próprio corpo. Como citado no livro do Chico Xavier, Espírito da Verdade, pelo Espírito André Luiz, que considera o nosso corpo uma farmácia, que temos remédio para quase tudo aquilo que a gente precisa, ou talvez até tudo, né? Depende de como agimos e pensamos. E podemos ser essa farmácia ou talvez a desgraça para o nosso corpo. Nós que vamos ter que saber levar o conhecimento através do nosso livre-arbítrio para chegarmos naquilo que necessitamos. Bom, isso tudo depende de como agimos e pensamos, né? Então, nossos pensamentos e ações interferem sobremaneira na nossa saúde. O que passamos no nosso dia a dia, as imagens, aquelas que colocamos em nossa mente, é aquelas que podem nos levar para o lado do bem ou o lado do mal. Ah, estávamos conversando há pouco, aí, o Vitalino e o Tarcísio, sobre realmente essa situação de que como a gente consegue hoje direcionar o nosso pensamento para o bem, com tanta informação que temos hoje no nosso dia a dia. Ah, o que que é o bem? E quanto mais a gente procurar ou poder sentir as coisas do mal que existem na Terra, essas coisas serão nos induzidas, através dos meios eletrônicos, a procurar mais dessas situações. Então, o cuidado, a responsabilidade que a gente tem no nosso pensamento, na direção que a gente conduz o nosso pensamento, também é uma tradução daquilo que o nosso corpo deve procurar. O leito
é o descanso para o nosso corpo, né? E a prece e a meditação não seria o leito para o nosso espírito? Né? Ela pode servir para a cura da nossa alma e servindo também de descanso e regozijo de nosso espírito para enfrentar esta e as próximas encarnações, muitas vezes livrando-se de doenças que nos acompanham por muitas e muitas eras. Sim, nós podemos, na nossa encarnação, reencarnação, curar ou diminuir um pouquinho as doenças que trouxemos de outras encarnações. Pensemos, então, irmãos, nas nossas limitações. Elas são decorrentes de condutas de nosso espírito, sendo ele, muitas vezes, limitado de certas sensações. As deficiências físicas, psíquicas, emocionais e espirituais se tornam as nossas provações ou expiações mais desafiadoras e nos convidam a elevarmos o nosso espírito com uma maior rapidez. Sim, podemos diminuir essa rapidez, ou não atingirmos aquilo que temos que atingir através dessa reencarnação por ações mal realizadas nessa encarnação. As doenças que podem ser provações e expiações poderão ser provocadas por nosso livre-arbítrio, comprometendo ainda mais esse espírito já calejado, levando-nos ao comprometimento maior e um maior comprometimento na cobrança do nosso desencarne, pelas várias maneiras que temos de chegar a um suicídio indireto ou inconsciente. A doença é sempre o reflexo de certas ações cometidas pelo espírito nas inúmeras reencarnações, como é dito no livro Atendimento Espiritual pelo Passe, né? Que nos dá uma visão maior de que aquilo que a gente traz de doenças de outras encarnações. O corpo físico nos possibilita experiências únicas e essenciais para a nossa evolução espiritual nas encarnações na Terra. E para encerrar essa etapa aqui, meus irmãos, eu gostaria sim de falar que a vida é um convite, né? E ela nos faz, a vida nos faz um convite, que é cuidemos do nosso corpo, diminuindo ao máximo nossas enfermidades, para que o nosso espírito possa aproveitar todas as oportunidades de aprendizado que a vida nos oferece. Quando se fala em corpo, muitas vezes a gente pensa na questão material, mas a gente tem que pensar o corpo como algo completo, né? Corpo e espírito, ou corpo e alma, né? Que é o espírito encarnado. Então, que nós consigamos trabalhar em conjunto nessa unidade corpo-espírito para atingirmos com mais sensatez, digamos assim, essa encarnação. Concorda comigo, Tarcísio? Perfeito, meu amigo Marco. Como nós falamos no início, né? Dividimos em três partes. A primeira parte, a gente iria refletir um pouco a respeito do corpo físico, e acredito que aqueles que estejam nos assistindo chegaram à conclusão que o tema é muito empolgante e também bastante complexo e profundo, né, para a gente abordar aqui em apenas 15, 20 minutos cada tema. Mas, como a ideia é só trazer algumas reflexões que nos proporcionem um melhor entendimento a respeito do assunto, nós iniciamos então a segunda parte, que seria o cuidar do espírito. E a doutrina espírita, ela nos traz o evangelho de Jesus como o caminho.
né, nos traz o Evangelho de Jesus como um roteiro seguro para esta jornada nossa, através do tempo, através das sucessivas encarnações e com o objetivo de cumprir aquela finalidade, como bem nós já falamos aqui anteriormente a respeito da questão 132 do Livro dos Espíritos. E aí vem, assim, de forma quase que automática, o que que poderia nos conduzir ao Evangelho? E nós fomos assaltados na nossa mente pelas palavras de Paulo, lá na carta aos Efésios 5:14, quando Paulo escrevia à comunidade: desperta, ó tu que dormes. Tamanha a importância e a significação destas palavras, que acreditamos, e da qualidade destas palavras, que acreditamos que Paulo não apenas escrevia, como gritava para todos nós no momento atual em que vivemos. Desperta, ó tu que dormes. Porque há uma necessidade profunda, imensa, de despertarmos para as verdades eternas. Porque muitas vezes nós pensamos muito na morte do corpo físico, que tudo perece na sepultura, quando o benfeitor Emmanuel nos diz que há um tipo de morte muito mais perigosa, que nós deveríamos atentar às nossas mentes, que é justamente este ciclo vicioso que muitos de nós vêm realizando ao longo das encarnações, ou seja, nós nascemos, muitas vezes constituímos família, outras vezes não. Muitas vezes nós sorrimos, outras vezes nós choramos, retornamos ao mundo espiritual, nos reprogramamos, nos preparamos, criamos ideais e retornamos novamente na carne. Passamos pelas mesmas situações e acabamos sempre valorizando em demasia as questões que não têm tanta importância, em detrimento das verdades eternas e daquelas questões que são agregadas a nós para a eternidade, a este ciclo vicioso onde nós viemos, voltamos, retornamos, mas avançamos muito pouco, é que o Emmanuel chama de morte. Somos como vivos mortos para as verdades eternas. E isto vai ao longo das jornadas, causando em todos nós, algumas em todos nós, que porventura entremos nesse ciclo vicioso. Vai causando no nosso mundo íntimo algumas insatisfações, alguns vazios existenciais, porque vamos, conscientemente ou inconscientemente, repetindo erros e não avançamos. Então é necessário que em determinado momento despertemos, nós sentimos essa necessidade de buscar algo que irá nos proporcionar esta completude, algo que irá nos proporcionar este equilíbrio, trazendo este ressignificado existencial. E é justamente aí, meus irmãos, que entra o Evangelho de Jesus como roteiro seguro, porque ele traz o caminho a ser seguido para que nós conquistemos o desenvolvimento das nossas virtudes, para que nós caminhemos a passos seguros rumo à perfeição que estamos destinados, para que nós atinjamos a felicidade tão almejada, mesmo passando por dificuldades, mesmo enfrentando obstáculos, mesmo passando por situações difíceis, que hoje, como espírita, todos nós sabemos que é o reflexo das nossas próprias ações do passado e das nossas próprias necessidades como espíritos mortais que somos. Portanto, a doutrina espírita traz este processo de autoconhecimento. É necessário que nós venhamos a conhecer a verdade, para que a verdade possa nos libertar.
E a verdade está no Evangelho de Jesus. E ir em busca deste autoconhecimento, valorizando o nosso tempo, empregando a nossa força de vontade, em buscar uma leitura edificante, em ler as obras básicas, em se dedicar ao conhecimento que irá nos levar ao Evangelho de forma mais fácil. E quando nós adentramos neste conhecimento, nesta leitura, neste autoconhecimento, nós vamos gradativamente sentindo a necessidade em nos conhecendo e verificando aquilo que ainda trazemos como equívoco no nosso mundo íntimo e aquilo que almejamos ser alcançado, como, por exemplo, o desenvolvimento das nossas virtudes, nós vamos fazendo gradativamente a reforma íntima, para no final de tudo isso atingirmos esta auto-iluminação, o desenvolvimento dos potenciais que nós trazemos, cada um de nós trazemos conosco, desde quando fomos criados simples e ignorantes. O cuidado espírita é todo este processo gradativo que começa a despertar para as verdades eternas e culmina na necessidade do melhoramento do mundo íntimo para nos tornarmos homens de bem. Seria por aí, meu irmão Vitalino? É esse o cuidado dos espíritos? O que tu acha disso? Com certeza, mano. Com certeza, Tarcísio, porque o cuidar do corpo e do espírito são dois assuntos que estão muito ligados. Então, à medida que a gente vai cuidando do espírito através dessas reflexões que o Tarcísio trouxe do melhoramento íntimo, do desenvolvimento das virtudes, de tentar ser um homem de bem, isso já se transforma num cuidado com o corpo. Lembrando as palavras do Marco no bloco anterior, em que ele falou dessa relação entre corpo e espírito e como as nossas deficiências de espírito se traduzem, se revelam na nossa saúde ou na nossa falta de saúde do corpo. Eu talvez vou dar uma leve recuada para reforçar essa relação, para chegar onde eu quero falar. Como eu estou trabalhando mais no livro dos Espíritos, com as perguntas e respostas, mas para deixar claro para todo o público. Na questão 135 do livro dos Espíritos, se inicia aí o estudo do perispírito, que Allan Kardec pergunta: há no homem alguma coisa além da alma e do corpo? Lembrando aos amigos que no livro dos Espíritos a alma é simplesmente o espírito que está encarnado em um corpo. E aí, depois da morte física do corpo, a gente começa a denominar de espírito em vez de alma. Mas alma e espírito é praticamente a mesma coisa, simplesmente a denominação devido a estar encarnado ou desencarnado. Então, Allan Kardec pergunta se há alguma coisa além de alma e corpo. Os espíritos respondem: há o laço que liga a alma ao corpo. E aí, Allan Kardec então continua: de que natureza é esse laço? Semimaterial, eles respondem. Isto é, de natureza intermédia entre o espírito e o corpo. Sendo um laço intermediário, a natureza também é. É preciso que seja assim, para que os dois se possam comunicar um com o outro. Por meio desse laço é que o espírito atua sobre a matéria, e reciprocamente. Então, isso é que o Marco falou lá atrás. O espírito atua na matéria através do corpo. E para ele atuar na matéria através do corpo, existe esse laço que liga o espírito e o corpo físico. E esse laço, Allan Kardec deu o nome de perispírito. Da mesma maneira que tem o perisperma, aquela camada que envolve a semente de uma planta. Então, ele deu esse nome de perispírito como sendo o corpo, entre aspas, intermediário entre o corpo físico e o corpo espiritual. Então a gente precisa desse perispírito, mas eu digo mais especificamente, a gente precisa do corpo, como o Marco diz, para a gente agir na matéria. Então nós, como espíritos, na nossa evolução, a gente precisa da matéria para crescermos, para evoluirmos, e precisamos do corpo para poder chegar e atuar na matéria
e nos relacionarmos e temos os efeitos da matéria. E na questão 136, né, Allan Kardec pergunta do corpo, da alma, existe um sem o outro? E aí na 136b, ele pergunta, que seria o nosso corpo se não tivesse alma? E os espíritos respondem, simples massa de carne sem inteligência. Tudo o que quiserdes, exceto um homem. E isso Marco também já tinha adiantado para nós antes, que o corpo sem a alma é só um corpo, não é um homem, não tem inteligência, não tem as características de um homem, por isso até surgem todas aquelas dificuldades, até na clonagem, aí também é um outro aspecto, né? Porque sem a alma, o corpo vai ser um corpo, vai ser só a matéria. Mas eu trouxe tudo isso para chegar lá na questão 255 e 256, que é para chegar no tema onde eu quero chegar. Allan Kardec pergunta, quando o espírito diz que sofre? Então, aqui ele está falando de espírito, então espírito desencarnado, então um espírito que já largou o corpo físico, não tem mais corpo físico. Quando o espírito diz que sofre, de que natureza é o seu sofrimento? Aí os espíritos respondem, angústias morais, que o torturam mais dolorosamente que todos os sofrimentos físicos. Tá, então, peraí. Então, depois de desencarnado, largado o corpo físico, a gente não tem mais dor física? Como é que é isso? Aí vem a próxima pergunta. Como é, então, que alguns espíritos se têm queixado de sofrer frio ou calor? Então, Allan Kardec já tinha alguns estudos, né, de comunicações mediúnicas, e sabia de espíritos que reclamavam sentir frio ou calor, ou até dores específicas. E aí, os espíritos respondem, é reminiscência do que padecem durante a vida. Reminiscência não raro, tão aflitiva quanto a realidade. E aí continua a resposta. Mas existe uma dor muito semelhante à dor física, que é uma dor moral, mas que funciona, de certa forma, como uma lembrança. Então, é uma lembrança semelhante, eu ouso comparar, quando a pessoa perde uma perna, aí tem que ser amputada a perna. Aí isso aconteceu com uma amiga minha, ela disse, estou com uma coceira na perna, só que não tem mais, estou com coceira no pé que eu não tenho mais. Aí alguém sugeriu botar um espelho entre as duas pernas, que ela enxerga o outro pé, e aí coça o outro pé, ela está enxergando como se estivesse coçando o pé esquerdo, né? O pé que ela perdeu. Só que quem. Aí ela disse, bota um espelho ali que eu coço. Só que a pessoa não entendeu e botou o espelho ao contrário. E botou como se estivesse cortando a perna, que não está mais lá. E a pessoa sentiu uma dor incrível, como se estivesse cortando aquela perna. É como se fosse uma lembrança da dor, de um corte da perna, porque botou o espelho de atravessado. Então é semelhante, eu ouso dizer, a essa dor que existe ali no mundo espiritual. Então, e é uma dor real, dizem os espíritos, normalmente tão aflitiva quanto a realidade. Mas é uma dor moral. E aí vem toda a questão ali da relação corpo-espírito, né? Das nossas dores morais se refletem no corpo, então as nossas doenças são reflexos de dores morais. E aí vem onde eu quero chegar. Porque muitas vezes, amigos, muitos de nós está com dores muito grandes, ou morais, ou físicas, ou passa por um momento de doença muito difícil, e a gente pensa, ah, seria melhor eu já desencarnado uma vez, seria melhor que isso terminasse e eu fosse já para o outro lado. Só que no outro lado, mesmo não existindo dores físicas, existem as lembranças das dores. E se a gente não passou pela experiência que precisa passar com toda aquela doença, aquela dor física, essas dores físicas nos acompanham do outro lado, numa maneira como dores morais, que são tão intensas e às vezes mais intensas. Por isso, fazemos aqui, damos um recado especial àqueles amigos que estão com grandes dificuldades, ou físicas ou morais, e estão com uma dor muito grande e querem aniquilar aquela dor. E tentando matar a dor,
eles, a única esperança que enxergam é de aniquilar o corpo físico. Porém, o Livro dos Espíritos nos diz, nessas questões e em outras, assim como as outras obras espíritas nos dizem, que aniquilando o corpo físico, a dor continua. Por dois motivos. Um, porque a gente precisa, eu digo dois motivos, né? A gente precisa ainda daquela experiência, quando não é mais necessária, ela se termina. E outro, porque, como o Marco nos falou, essas dores físicas, essas dificuldades físicas ou morais, são reflexos da alma, do espírito. Aí tu aniquila o corpo, mas o espírito vai lá continuar sentindo todos aqueles reflexos. E se soma ainda a dor do auto-aniquilamento, né? Então, essa dívida, esse dor, esse grande erro, né? Esse grande equívoco, que é o suicídio, ele acaba trazendo maiores sofrimentos para o espírito do que os sofrimentos que ele tem. Por isso é um recado àqueles amigos que estão em grande sofrimento e pensam, não aguento mais. Mas se cometer um ato, vai estar numa situação muito pior, que vai também estar pensando, eu não aguento mais, e vai ter que aguentar, porque não vai ter. Vai ter solução, oração, existem modos, mas vai estar passando por situações muito piores. E que vai estar suportando de alguma maneira. Então, meus amigos, o cuidado com o espírito se reflete no cuidado com o corpo. E à medida que a gente cuida o nosso espírito, o nosso corpo está sendo cuidado também, porque ele recebe todas as impressões do espírito. E assim como o espírito precisa do corpo para utilizar a matéria, também precisa do corpo para sentir a matéria, sentir os efeitos da matéria. E assim ele também se reflete todas as suas dificuldades, as suas inferioridades se refletem no corpo, então precisa da matéria também nesse sentido. E por isso eu volto lá na questão 727, naquele assunto dos ascetas, dos tormentos voluntários, de se provocar a dor, em que os espíritos dizem o seguinte: fustigai o vosso espírito e não o vosso corpo. Mortificai o vosso orgulho, sufocai o vosso egoísmo, que se assemelha a uma serpente a vos roer o coração. E fareis muito mais pelo vosso adiantamento do que infligindo-vos rigores que já não são deste século. Então, muitas vezes a gente a gente faz dores, né? A gente provoca dores no nosso corpo, mas o que a gente precisa, entre aspas, mortificar, como diz no Livro dos Espíritos, é o nosso orgulho, é o nosso egoísmo, é o nosso espírito, a nossa vaidade, nesse sentido de buscarmos o nosso melhoramento, como nos disse o irmão Tarcísio. Concorda, Marco? Está fazendo sentido o que eu estou falando? É por aí mesmo? Com certeza, irmão Vitalino. A gente vai dando a importância necessária, né, ao corpo, mas muitas vezes nós esquecemos do espírito, né? Sendo que os dois são ligados um ao outro. A finalidade do nosso crescimento está nesse equilíbrio que temos que ter entre o corpo e o espírito para que cada um cumpra a sua etapa, né? Nós falamos antes da importância do corpo pela atuação que ele tem para facilitar, né, o que o espírito tem de fazer. Então, a gente trocou aí várias ideias até agora, né, sobre corpo e espírito, e nós colocamos esse corpo e espírito num ser, né, num ser que é levado pelo livre-arbítrio, a caminho, num caminho que só ele sabe por quê. Ah, só ele sabe. Então, no nosso plano reencarnatório, seguimos algumas demandas que eram necessárias,
mas quais serão elas? Tá? E agora, qual é as nossas demandas que temos com o nosso livre-arbítrio, que a gente mudou talvez algumas regras já no andamento da nossa, né, ou melhor, na nossa caminhada? Tá? Então, assim, ó, no livro dos médiuns, refere que hão dito que o espírito é uma chama, uma centelha. Isso se deve entender como relação do espírito propriamente dito, como princípio intelectual e moral, a que se não poderia atribuir forma determinada. Ou seja, o espírito precisa do corpo até para ter uma forma, né? E aí nós perguntamos, voltamos àquela questão do adoecimento, né? O espírito adoece? E o que podemos fazer para que ele não adoeça? Né? Aí, claro que, como nós já vimos nas várias falas que já tivemos hoje, que o adoecimento ele pode vir de outras encarnações, assim como pode ser adquirido nessa encarnação. E o que, que a gente precisa buscar através desse corpo que deve ter o seu equilíbrio, é o equilíbrio, o próprio equilíbrio dele com a natureza. Temos de buscar a energização com os pensamentos, que a gente já conversou antes também, né? Pensamentos e atitudes positivas. No livro Consolador, do Chico Xavier, na pergunta 127, diz que precisamos compreender que a mentalidade sadia somente constituirá uma realidade quando houver um perfeito equilíbrio. Notem bem, um perfeito equilíbrio entre os movimentos do mundo e as conquistas interiores da alma. Ou seja, nós vivemos numa comunidade, nós vivemos num processo dinâmico. Não é algo estático que vem pronto e a gente somente tem que seguir um caminho pré-determinado. Nós sofremos interferência. Como bem disse o Vitalino, né? O sofrimento, muitas vezes, nos leva a repensar algumas coisas. E muitas vezes querendo se livrar dele. Quando nós temos que procurar esse equilíbrio para solucionar esses problemas. Até para não levá-los para outras encarnações. E quando nossos pensamentos não seguem essa máxima, né? Podemos perder esse equilíbrio e serem considerados, aí sim, né? Suicidas inconscientes. Portanto, sejamos envolvidos por pensamentos do bem e atitudes do bem. Porque além de sermos para nós a farmácia ou a nossa infelicidade, podemos ser também para o outro. E não esquecemos, como bem disse Allan Kardec, né? Na obra psicografada do Chico Xavier, que fora da caridade não há salvação. Ou seja, nós, agora, além de nosso corpo, nosso espírito, nós temos os espíritos em nossa volta e os corpos regidos por esses espíritos, os corpos, né? Então, quando falamos do nosso comprometimento, é sempre bom lembrar do nosso grande mestre espírito André Luiz, né? E de suas experiências reencarnatórias. Quando, no livro O Nosso Lar, vendo-se no umbral após o desencarne, é acusado de suicida por vozes que o cercam. Questiona de como veio parar ali, pois não havia cometido suicídio. Suicídio inconsciente, para a gente abrir um parênteses aqui, ocorre quando as pessoas levam um estilo de vida que ocasiona a redução das forças físicas e vitais, bebendo demasiadamente, fumando, usando drogas, excessos alimentares, descontrole emocional, levando o corpo a uma durabilidade menor e não cumprindo com êxito a reencarnação. Talvez é a pior maneira, talvez, de descobrir, né, ao qual podemos ser suicida sem mesmo nos
pensarmos no suicídio. Ele não tinha a intenção consciente de morrer. Obviamente, ele queria viver, mas sua realidade psíquica e física dizia o contrário. As suas atitudes não eram para o bem. A história é muito longa, mas dá um aprendizado muito grande, principalmente naquela obra, que é uma obra que mostra um caminho que o nosso espírito pode tomar depois da nossa, do nosso desencarne. Dizendo de outro modo, o que acontece no corpo é uma expressão viva do que está acontecendo na mente. Aquilo que o Vitalino disse. Nós somos um reflexo dessa corpo e alma, né? Onde aquilo que, que o nosso arbítrio, nosso livre-arbítrio, desculpe, leva a nós fazermos, é o que vai conduzir aos, ao nosso destino. O que o corpo fala do que se passa na vida mental e emocional. Portanto, meus caros irmãos, encerrando a minha fala sobre espírito, sejamos bondosos conosco e procuremos sempre a nossa consciência reta e que ela nos ajude a vencer esses momentos e que ainda possamos ajudar sempre com o pensamento em Jesus e na imagem de um ser que deu mais de si do que recebeu. Temos que ter essa visão que já foi dito anteriormente. A farmácia que carregamos, ela não serve só para nós. E que a gente tem que usar essa máxima de Allan Kardec, que fora da caridade não há salvação. E tá aí, talvez, seja o caminho da nossa restauração de corpo e espírito. Ok, Tarcísio? Certo, Marco. Muito obrigado aí pelas excelentes reflexões, aí, tanto tu quanto Vitalino. Começamos no início, né, um pequeno bloco a respeito dos cuidados com o corpo físico, um segundo bloco a respeito dos cuidados com o espírito, e agora um terceiro momento, onde os irmãos, se desejarem fazer alguma pergunta ou algum comentário, que nós possamos brevemente aqui refletir um pouco ou responder possível pergunta, né, neste momento. E já observei aqui que a Carmen, nossa querida amiga Carmen, pergunta a seguinte questão: em uma sociedade materialista como a nossa, em que o corpo é supervalorizado, como equilibrar o cuidado com o espírito? Aproveitando, enquanto os irmãos pensam aí um pouquinho, a deixa da nossa irmã Vera Siqueira, né, que ela coloca que, de certa forma, já veio o encontro dessa resposta, né? Ela diz assim: muito importante tudo isso que vocês estão falando. Importante pensarmos que somos um espírito, que temos temporariamente um corpo. É exatamente esta visão mais espiritualizada que irá nos proporcionar este entendimento do corpo físico como um templo divino. Aquilo que o Chico chamava assim do, ou Chico, Divaldo e outros, né, chamava assim do corpo físico, do meu jumentinho, né? Francisco de Assis, se não nos fala a memória também, o meu jumentinho, aquele que nos carrega, carrega o espírito mental. É esta visão do ponto de vista espiritual, porque o materialista, né, ele pensa de forma diversa desta. Quanto mais materialistas somos, mais vamos cuidar do nosso corpo físico para fins estéticos. Quanto mais espiritualizados somos, mais entendemos do corpo físico como uma ferramenta divina. Porque podemos observar aí também a bondade divina em tudo, desde antes da concepção, quando as necessidades do nosso espírito imortal ditam ao espermatozoide as necessidades
de que somos mais carentes. E vence a corrida, nem sempre o mais rápido, mas aquele que tem as características que irão nos proporcionar o melhor aprendizado da existência. Portanto, não podemos nem reclamar do corpo físico. Ah, mas eu vim sem uma perna. Na verdade, é necessário vir sem uma perna para o desenvolvimento de alguns valores que nós ainda necessitamos. Ah, mas eu queria esteticamente ser mais de tal forma. Quando sou assim, ou seja, o corpo físico reflete todas as nossas necessidades do espírito local. Então, há uma perfeição divina nisso. E há necessidade, então, como a Karen pergunta ali, né, de que nós cuidemos as questões da materialidade excessiva, né, que a nossa sociedade ainda, infelizmente, vive em detrimento das nossas necessidades de espíritos imortais que somos, que ainda estamos galgando e aprendendo na jornada, a valorizar gradativamente. Isso, este ponto de análise e o ponto de decisão pautado no equilíbrio, irão nos trazer cada vez mais a possibilidade de assertiva nessa trajetória. Então, vamos valorizar o corpo físico como templo divino. Seria isso? Vitalino, Marco, desejam comentar algo? Querem acrescentar? Ah, eu achei a pergunta da Carmen bastante rica e a gente poderia, acho que muitos poderiam responder ali de várias maneiras. Eu vou trazer talvez só um ou outro comentário para incitar um pouco nossas reflexões. Pensamos, né, nas pessoas que fazem, de certa forma, um culto ao corpo físico ou a matéria, as questões materiais, e observemos que o nosso corpo e a matéria, de uma forma geral, por mais que a gente se esforce em melhorá-lo, prolongá-lo, com o tempo, ele vai se deteriorando. E a matéria, no geral, também, ela vai se transformando. E nada que é material é para sempre. Então, isso traz algumas reflexões para nós, porque a gente investe tanto, digamos, vamos trazer só um exemplo, né? Digamos, então, que eu estou investindo todas as minhas energias em manter um corpo lindo e em forma e faço plásticas e várias coisas, mas isso é uma questão muito pessoal, né? Mas digamos que eu estou investindo tudo que eu tenho na minha vida, de esforço e financeiramente, nessas coisas. Só que o tempo vai deteriorando o corpo, então é um investimento que está indo meio que na contramão, ao passo que quando eu invisto na minha beleza espiritual, é uma coisa que vai melhorando, né? É um investimento que está indo na direção do crescimento, do nosso crescimento. Então, quando a gente dá muito valor para uma coisa que está se deteriorando, está se diminuindo, uma coisa perecível, é um investimento que não vai ter muito retorno, de certa forma. Então, algumas coisas podem vir através de reflexões. E às vezes a gente quer ter um corpo bonito, mas no fundo, a nossa intenção é ser mais amado pelos outros, ser admirado, trazer mais amigos, talvez, ou a gente ter uma melhor autoestima, sendo que desenvolvimento de valores espirituais também podem trazer isso. Mas, às vezes, a gente não se sente em condições de desenvolver esses valores, a desenvolve os valores materiais, de certa forma, né? Então, só que todos nós temos condições de desenvolver valores espirituais, mas cada um no seu tempo e nas suas condições. Então, isso é um pouco das reflexões que eu trago a respeito da pergunta, claro, sem responder, mas a gente buscar qual é o nosso real objetivo, né? Ah, eu gostaria de gozar ao máximo ali das maravilhas materiais, então, e ter os gozos terrenos, e bebidas, e comidas, e sexo, e o que for. Só que tudo isso acaba, e a experiência vai nos dizendo que a gente fica numa insaciedade
ao mesmo tempo que nada é suficiente, nunca, né? Sempre quer comer uma coisa diferente, vamos falar da comida, ao mesmo tempo que isso vai nos diminuindo e um recurso que vai acabando. Então, é tudo meio que, com a experiência, a gente vai vendo que vai na contramão e a gente fica velho e não tem mais nada e pensa, ah, agora, né? Ou vem uma doença, vem uma lição e a gente pensa, acho que eu vou desenvolver os valores espirituais. Isso, de alguma maneira ou de outra, vai vir essa reflexão. Mas quanto antes a gente adiantar e mudar um pouco o nosso foco, é melhor, eu acho mais importante. Algum outro amigo quer trazer reflexão a respeito dessa pergunta? É, Vitalino, Marco, como o nosso tempo já correu, célebre, né? Eu gostaria de repente, se me permite os irmãos aqui, de lermos o comentário da Ana Márcia e depois da Liane Beltrão, para que a gente possa, então, já encaminhar para o nosso encerramento, para não nos estendermos muito, né? A Ana Márcia nos traz que e esse valor demasiado pelo culto físico, né, é de acordo com as mazelas que trazemos de vícios, como a vaidade e o orgulho. Exatamente. Complementando aqui as nossas respostas, trazemos tudo conosco, né? E depois a Liane Beltrão coloca uma questão ali, uma questão. Ela diz que ouvi de uma pessoa, né, em tom de crítica, que Chico e Edivaldo não pareciam espíritas. Um porque usavam a peruca, né, e outro porque tinge o cabelo. E por isso se preocupavam com o corpo. Eram vaidosos, né? E qual seria a melhor resposta para essa pessoa? Então, a gente coloca aqui de uma forma muito tranquila, né, a questão da autoestima. Né? É importante que nós venhamos a desenvolver a autoestima. Cuide-se. Qual o problema de se tiver algum cabelo branco? Né? Desejar pintar o cabelo, se sentir mais bonito, mais belo, mais bonita, mais belo. O próprio Chico dizia lá, né, que colocava a sua peruca para não ofender os outros com a sua... que ele achava assim um pouco feia, a carequinha daquele jeito e tal. Quando nós vemos nesses dois irmãos verdadeiros exemplos de abnegação e dedicação ao próximo, nos sentimos até assim, não na altura de trazer qualquer comentário. E a cada pessoa cabe o seu juízo, cabe o seu pensamento, cabe até mesmo o seu julgamento, lembrando que também a cada pessoa irá responder por tudo aquilo que pensar e agir. A nós cabe, em especial a mim, cabe uma profunda gratidão a estes dois espíritos que puderam, através da sua dedicação, mesmo o Chico, a longa distância, e que não tivemos a oportunidade, a alegria de conhecê-lo pessoalmente, nós temos uma profunda gratidão por trazer inúmeras obras da codificação complementada à codificação kardeciana, e que nos ajudou muito no processo de autoconhecimento, de evolução pessoal. Mas fica aqui, meus irmãos, então, todas essas reflexões a respeito, né, dos cuidados que devemos ter com o corpo e com o espírito. O assunto é muito palpitante, é profundo. Vivamos no Evangelho de Jesus na medida das nossas possibilidades, das nossas forças, né, sempre procurando o melhor para nós e para o nosso semelhante. Eu tenho um pequeno poema aqui do Espírito Meimei, com o título Confia Sempre, que antes de passar para a prece da Isolete, eu gostaria de perguntar, então, de ler este poema, se os irmãos têm alguma palavra de despedida, de Vitalino, Marco? Só queria agradecer a oportunidade, e a nossa conversa foi muito agradável. Então, e tenhamos todos Jesus nos corações, e agradeço a atenção de todos. Da minha parte também, ao Tarcísio e o Nino aí pelo convite, foi de grande valia tudo isso que nós conversamos, e o aprendizado, para mim, foi muito grande. Espero que todos aqueles que estejam nos assistindo tenham recebido também esse conhecimento aí que a gente pôde contribuir. Okay? Muito obrigado a todos aí. Então, meus irmãos, nosso agradecimento ao Marco, ao Vitalino,
também a Isolete, que já vai fazer a nossa prece de encerramento, a todos os nossos ouvintes, e obrigado pela companhia, pela participação, pelas perguntas, pelas reflexões. E fica então aqui o poema de Meimei, Confia Sempre. Não percas a tua fé entre as sombras do mundo, ainda que os teus pés estejam sangrando. Segue para a frente, erguendo-a por luz celeste, acima de ti mesmo. Crê e trabalhe. Esforça-te no bem e espera com paciência. Tudo passa e tudo se renova na terra, mas o que vem do céu permanecerá. De todos os infelizes, os mais desditosos são os que perderam a confiança em Deus e em si mesmos. Porque o maior infortúnio é sofrer a privação da fé e prosseguir vivendo. Eleva, pois, o teu olhar e caminha. Luta e serve. Aprende e adianta-te. Brilha a alvorada além da noite. Hoje é possível que a tempestade te amarfanhe o coração e te atormente o ideal, aguilhoando-te com aflição ou ameaçando-te com a morte. Não te esqueças, porém, de que amanhã será outro dia. Meimei. Muito obrigado, irmãos, por essas belas reflexões. Só nos resta agradecer pelo empenho de vocês, pelos estudos, pelas pesquisas, contribuindo, né, conosco para que nós possamos refletir sobre essas questões tão fundamentais na nossa vida. Muito obrigado, que Deus os abençoe. Então, nós queremos, antes de fazer a nossa prece de encerramento, lembrar que esta doutrinária será retransmitida na próxima quinta-feira, às 20 horas. Então, é uma oportunidade para os irmãos que não puderam nos acompanhar neste momento, ou até mesmo para aqueles que querem ouvir novamente esses esclarecimentos. Então, eu convido novamente os irmãos para nos dirigirmos a Deus, a Jesus, e apresentarmos a nossa gratidão por mais este momento em que podemos nos reunir para podermos refletir sobre essas questões, né, como eu já falei, fundamentais para a nossa vida, para nos fazermos entender melhor o verdadeiro sentido da vida. E para que assim, esclarecidos, nós possamos fortalecer a nossa fé e a nossa confiança nos desígnios de nosso Pai Maior, procuremos sempre trilhar os melhores caminhos para a nossa iluminação espiritual. E que o Mestre Jesus nos abençoe com saúde, equilíbrio e paz. E uma feliz semana para todos nós. Que assim seja.